Na última sexta-feira foi comemorado o Dia Nacional do Cego. Uma das principais causas da cegueira, 47,8% dos casos de perda de visão são provocados justamente pela catarata, que pode ser atenuada ou evitada com métodos preventivos e tratamento adequado. Para falar sobre o assunto, está aqui no estúdio o oftalmologista doutor Angelino Júlio Cariello. Seja muito bem-vindo, doutor, aqui no nosso programa. Uh... Doutora, a catarata, ela leva mesmo a cegueira? Sim, Tatiana. Em primeiro lugar, muito obrigado uhum. pelo convite. É sempre bom estar presente para esclarecer a dúvida é, da população. Né? E realmente a catarata, ela é o, a principal causa de cegueira no mundo, de acordo com dados da OMS. Né? É Mas diferente das outras causas de cegueira, porque depois da catarata tem glaucoma, degeneração macular, é, senil né? e outras causas, retinopatia diabética, essas outras causas, geralmente a cegueira é irreversível. Uma vez instalada a cegueira, a gente não consegue reverter. Já a catarata, não. A catarata, na vasta maioria dos casos, né? é, uma, é, uma, é uma, um tratamento possível de reverter essa cegueira através ah, de uma é cirurgia. Sim. Olha então a cegueira causada pela catarata pode, é, pode ser reversível, ela sempre é reversível ou em alguns casos ela é reversível. Na maioria dos casos ela é reversível através de uma cirurgia, né? mas é claro, uma catarata muito avançada ela pode trazer outras consequências. É, que pode levar uma, uma, a uma perda reversível da visão. Por exemplo, uma catarata muito avançada pode também uhum. é, é, acontecer junto com o aumento da pressão dos olhos, e uhum. é, então associada à glaucoma, uhum. ou então a causa da catarata. Porque quando a gente fala de catarata, a gente está falando de um gênero, né? É uma, uma condição genérica, a catarata. A catarata, ela é o que? Ela é a opacidade de uma lente que a gente tem dentro do olho. Então, o olho ele é semelhante a uma máquina fotográfica. A gente tem duas lentes. Tem uma que fica do lado de fora e outra que fica do lado de dentro. Se você desmontar uma, uma câmera fotográfica, você vai ver que tem uma lente do lado de fora, uma lente do lado de dentro, e entre as duas lentes tem uma estrutura que abre e fecha, que é o diafragma. Uhum. O olho também é assim. Ele tem uma estrutura do lado de fora, que é a córnea. Depois tem a parte colorida do olho, que ela abre e fecha, uhum. e atrás da parte colorida do olho tem uma outra lente. Essa outra lente, chamada de cristalino, ela se opacifica. E a opacificação do cristalino é o que a gente chama de catarata. A grande causa de catarata, maior, uhum. a maioria do, dos casos de catarata é devido à própria idade. O paciente ah, quando ele... A idade, então, seria a maior causa de catarata. Essa é a principal causa. O... E tem pessoas que são mais predispostas a ter catarata? É, bom, a catarata, quando a gente fala da catarata senil, que é essa catarata uhum. do idoso, né é, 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 eu costumo falar para os pacientes que é parecido com o cabelo branco. Assim, né? <laughs> tem uma época que começa a aparecer, se a pessoa viver o suficiente, ela vai ter. Agora, a catarata é, tem alguns fatores que estão associados a piora. Né? É, por exemplo, é, assim como. A catarata ela é um processo de envelhecimento, então uhum. todos os fatores associados ao envelhecimento também estão tá associados à, à formação da catarata. Por exemplo, a exposição solar. A uhum. gente sabe que o sol causa o um envelhecimento precoce, uhum. leva a formação de mais rugas, né, até a formação de algumas doenças Sim. cancerígenas, né, e também a indução do sol, uma exposição acertada ao sol gente. pode levar ao avanço da catarata. É uma outra coisa que pode predispor a catarata é o diabetes. Né? O diabetes uhum. também é uma doença que é, favorece a, a aparição da catarata. Uma outra condição, além do sol, que também colabora com fatores degenerativos, é o tabagismo, cigarro. Né? Uhum. Então, pessoas que fumam também têm uma tendência maior de desenvolver catarata. E existem alguns remédios que também é, se usado de forma. É, não, não, como o médico determina, uma forma uhum. abusiva, também pode formar catarata. Nossa. O principal desses remédios é o corticoide, que uhum. é um, a, a cortisona, né? que é um, uhum. é um remédio utilizado para é, tratamento principalmente de alergias, uhum. doenças inflamatórias. Né? Então, é, geralmente, a catarata está associada com uso sistêmico, com tomar comprimidos. Mas a gente sabe que qualquer tipo de, corticoide, de uso de corticoide, seja comprimido, é, colírio, spray nasal. Sempre com indicação e sempre, acompanhamento. Sempre né? com indicação e acompanhamento, porque o uso prolongado desse, dessa medicação pode, formar, pode levar à formação da catarata. Oh, né? Caramba! E, Doutor nós falamos aqui que a cegueira causada pela catarata na maioria das vezes é reversível mas a catarata o processo dela pode ser uh, parado paralisado como é que é quando a pessoa percebe que está com catarata Sim. antes de, de chegar à cegueira é assim a pessoa a catarata ela é uma doença que ela não dá muitos sintomas né? o que a pessoa que começa a apresentar a catarata o que ela reclama é que a visão está mais embaçada ela enxerga mais turvo, uhum. É, fica com uma visão meio amarelada, começa a perder assim a sensibilidade das cores, né? Mas ela não dá dor, não dá nenhum outro sintoma. Então é muito comum a pessoa ali por volta dos 60 anos, ela procurar o consultório uhum. para trocar o óculos e ela se é surpreendida uhum. de que tem uma catarata ali, né? É, como eu falei para você, a catarata ela está associada ao processo de envelhecimento. Uhum. A gente está falando aqui uhum. da catarata senil, né? A catarata uhum. que, a maior, que é a, mais a maioria dos, a uhum. mais comum. É, então, teoricamente, fatores que, que, que têm um, um poder de. fatores, que, que, fatores direcionados ao, ao anti-envelhecimento, é, é ruim usar essa palavra anti-envelhecimento, porque a gente não consegue impedir Sim. o envelhecimento. Mas, assim, a gente sabe que existe um estresse oxidativo, uhum. fatores, como eu falei, o sol e o tabagismo, uhum. que são fatores que uhum. levam ao envelhecimento precoce. uma precócio. vida saudável, vamos dizer Exatamente. assim. Exatamente. Então, assim, quer, é, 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 alguma ação voltada para prevenir o avanço dessa catarata seria uma vida saudável. Então, a pessoa se alimentar bem, evitar é, esses alimentos industrializados, é, uma exposição solar sempre com proteção, em períodos, é, do, em períodos do dia que o sol não é tão forte... É, a pessoa é, poder é, diminuir a carga de estresse, então quer dizer é, é tudo que o médico recomenda de uma forma geral, tudo que é saudável para o corpo inteiro também vai ser também saudável para o então, é, é, Evitar de fumar, se alimentar bem, uhum. é, praticar esporte, ter uma vida saudável isso colabora para evitar uma evolução da catarata. Porém, a, a, no momento que a catarata já se instalou, né, então a pessoa vai no médico Aê. e ela vê que a visão está embaçada Aí Tem que única... tomar medidas mais, é, um pouco mais severas. Aí a única forma de tratamento seria a cirurgia. Seria cirurgia mesmo. Então, doutor, eu gostaria de agradecer a sua presença aqui no nosso programa, né? E fica a dica aí, todo mundo ficar bastante atento. Então, Obrigada, obrigado. doutor.